Eu converso agora com essa dupla de sucesso, Fred e Gustavo, que se apresentaram na noite de sábado na Sexta Expo Onda Preta. Sejam bem-vindos a Santa Rita do Araguaia, sejam bem-vindos à JNTV. Opa, pra gente é um prazer estar aqui pisando nessa terra. A gente quer agradecer o carinho que a gente foi recebido aqui por vocês. Muito obrigado por esse carinho, espero que vocês tenham gostado do nosso show. A gente muito ansioso, né, pra estar aqui fazendo esse show. Preparamos um show incrível, com muito carinho pro público. Então tenho certeza que a galera vai gostar, com certeza. Tudo bem? Prazer pra gente estar aqui, muito obrigado, viu? Agradecer a todo o pessoal responsável por Fred Gustavo estar aqui hoje. Agradecer a todo o público que veio e compareceu e curtiu junto com a gente aqui. Muito obrigado mesmo, beijão pra vocês aí, valeu. Como é que tá a carreira de vocês? Sucesso, faxina, tem acorde aí, enfim. São vários os sucessos da dupla. Começaram a colher agora esse fruto docinho que é o sucesso? Isso, estamos trabalhando, né? Na verdade, trabalhando bastante. Eu acho que o sucesso é isso, é muito trabalho, né? Então a gente está aí colhendo alguns frutos, sim. Graças a Deus, a Faxina é uma música que a galera tem gostado muito, né? Teve a participação de Simone e Simária. Então pra gente é um prazer estar cantando essa música no Brasil inteiro. Acorde aí, Bonde dos Solteiros, Dama da Noite, Ex-Gordinha, vários sucessos. Graças a Deus que o Fred Gustavo tem, mas estamos trabalhando muito para chegar no nosso objetivo. Se Deus quiser, vamos conseguir. Demorou chegar esse sucesso para vocês? Rapaz, nós estamos atrás dele ainda, não chegou ainda. A gente está conquistando devagarzinho. Mas é como o Fred disse, a gente está trabalhando bastante, fazendo show no Brasil inteiro. E isso que importa, a gente está muito feliz com a nossa música, tocando em todos os lugares. Inclusive hoje aqui é uma realização, né? Na pontinha do Goiás aqui, a gente não tinha vindo ainda, então hoje é muito legal estar aqui. Eu pergunto, Fred, sabe por quê? Porque a gente vê que vocês têm muito acesso no YouTube também. E a agenda do show não para, né? Eu perguntei por isso, né? Graças a Deus, cara. Graças a Deus, trabalhando muito, né? Como o Gustavo falou, a gente vê nossas músicas tocando no Brasil inteiro, né? Então isso é o bacana, porque a gente sempre batalhou pra isso, né? Desde pequeno, cantando, realizando cada sonho de pouquinho em pouquinho, cada degrau. Chegar aqui hoje, mais uma festa, tamanho dessa festa. Então, pra gente é um prazer. Ontem esteve Hugo e Guilherme. Então, assim, carimbando a marca do Fred Gustavo nesse evento que é tão importante aqui pra divisa do Goiás com o Mato Grosso. Então, tá muito feliz. Nós estamos aí passando praticamente o meio do ano. Projeto pra esse ano ainda. Tem algum projeto além de material no YouTube? Muita coisa chegando. Fica ligado aí no nosso canal do Fred Gustavo aí. Já tem novidade aí. E o que não vai faltar hoje no show? Faxina. Faxina, assim, ó. Eu vou trocar seu sentimento de lugar. Na cama que ele congelou, vou botar fogo. O que ele amarrotou, eu passo comigo. Não tem espaço pra você lembrar de outro. Até lá. E aí, o Fred e Gustavo. Só a última pergunta, um momento pra falar com Deus depois de toda essa movimentação. Faço sempre essa pergunta pras duplas, pros artistas que eu entrevisto. Momento pra falar com Deus depois de todo esse movimento, de todos os bastidores de vocês. Cara, Deus é em primeiro lugar pra mim em tudo. Onde Deus estiver, eu tô. Onde Ele não estiver, eu não tô. Isso é pra mim, eu levo pra minha vida isso daí. E pra você? É tudo, né? Deus tá aqui, tá aqui, tá aqui. Deus tá em todos os lugares. E é onipresente, onipotente, é a nossa força, é o que rege o mundo. Então, com certeza é a nossa proteção, nosso escudo. Então, Deus tá no nosso coração. Muito bem, gente. Olha, eu tive o prazer de conversar com essa dupla de sucesso, o Fred e o Gustavo, que se apresenta daqui a pouquinho no palco principal da Sexta Expo Onda Preta. Deus abençoe a carreira de vocês. Valeu, gente. Obrigado pelo carinho. Espero que vocês tenham gostado do nosso show. E se Deus quiser, a gente se encontra mais uma vez aí, tá bom? Beijo, fique com Deus. Valeu, Gustavo. Valeu, galera. Beijão.